fala Silvio Luiz, ao lado do grande e cabeludo comentarista Mauro Betti. Silvio, pode anotar na sua caderneta. Vai ser uma daquelas partidas que não precisa nem anotar. Vai ser inesquecível para todo sempre. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Hoje iremos acompanhar as emoções de Corinthians e Atlético Mineiro. Thiago Ribeiro, olha que bela bola enfiada aí, pertinho, pertinho e direitinho, direitinho. Só pode ter marcado falta. Afastou o perigo do jeito que deu. Elias. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Nada. Acabou com o salseiro dele logo ali. Vai tentar daí. Olho no lance. Essa foi pra fora. Isso é que é pegar na veia. Uma bela tentativa. Datolo. Thiago Ribeiro. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Subiu o pano. Impedimento marcado. A defesa foi muito bem. Não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Olha o lance. Pelas barbas do profeta, tá todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol tá saindo. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betti. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. Estamos agora com 2-0 no placar. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Tá sozinho! Jogou a bola. Se ele não esticasse a bota para interceptar a bola, a coisa ia ficar feia. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Olha só o lançamento do menino. É, parece que hoje não estão dando muita folga pro Renato Augusto. Com um craque não se brinca. Por enquanto tá dando certo essa marcação em cima dele, não dando espaço para pensar, para jogar, para respirar, para fazer nada. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Renato Augusto. Wagner. Opa, parecia um chutão, mas saiu um lançamento. Fez o passe por entre os zagueiros. Foi na categoria para roubar a bola. Anda lá para frente, cidadão. Aí não. Elias. Gostei
Toda essa bola enfiada por baixo. Olha que categoria. Tirou sem sujar o avental. E golaça! Fagner. Olha o lance. Cidadão, o que que eu vou dizer lá em casa? Fala. Ele apareceu na hora certinha para fazer o corte. A bola não podia passar e não passou. Thiago Ribeiro já criou uma jogada de gol. Meteu a bola pro cara correr. Olha ela lá dentro. Que moleza, hein? Com esse cruzamento mal feito até eu. Maravilha de lançamento, hein, Balão? Lançamento que ele fez. Mas ele tentou mandar lá pra frente. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? É, foi uma pintura de gol. Que maravilha! Um gol que a gente não vê todo dia. Quem é que disse que não tinha emoção no fim do primeiro tempo? Foi você? O juiz aponta o centro no campo, termina o primeiro tempo. Lá vamos nós para o segundo tempo de jogo. Corinthians tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Chuta, Malandro, chuta, chuta! Maravilhosa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Professor, você não fala que é craque, que sabe de tudo. Como é que era uma bola dessa? Esse é o tipo do cara que, mesmo quando não tá legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. Passe rasteirinho. Beleza! Arrasou o caminho no fundo do gol. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Todo mundo estava sabendo que era perigoso fazer isso. Aí, fizeram assim mesmo. E daí, deu no que deu. Lucas Prato é um cara oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola. E a gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com um cara como esse para concluir a jogada. Segue o jogo agora com 2 gols de diferença. O legal desse time, que além de estar jogando muito bem, sem dar muito espaço ao adversário, é que está vencendo por 2 gols de vantagem e parece querer ampliar esse resultado. Silvio. Resolveu a parada. Tomou a criança na hora certa. Datolo. Da cozinha do adversário. Mandou a bola por cima. Opa! Quem vai pegar essa criança aí? Jogou para outro nariz, está apontando e acabou arrumando a cozinha. Chegou e cortou. Thiago Ribeiro resolveu abrir o jogo. Thiago Ribeiro vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. E a defesa, que está bem, de novo se livrou dessa. Que belo domínio de bola. Espeta, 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 espeta.
Bandeirinha. Subiu o pano. Esperto no lance, hein, bonitão? Ralf! Bola com o Dani! Quando era lá na arquibancada e quase acertou, pipoqueiro! Opa! Pela lateral. Bater o lateral de presente do cidadão. Deu pra frente. Que isso, Mané? Que visão do jogo, hein? Ele deu um chute forte pra frente. Assim não vai dar, rapaziada. Assim não dá. A defesa tá ligada, ligadinha. Ei, segura ele. Onde é que ele vai parar? Ele limpou a jogada e saiu bonito. Jogou a bola lá na ponta. Mandou pra dentro. Opa! Quem vai pegar essa criança aí? Meteu o bico nela, goleiro. Foi bem. Foi bem ali o bonitão pra fazer o corte. Foi dali mesmo. Lá pra zona do Agrião. Arrepiaram em cima dele, foi pro chão e o juiz não tinha outra coisa, marca da Cal. Juizão tá apontando para a marca da Cal. Penalidade máxima. Vai fazer dentro da cozinha, isso aí, chute o avental. Levanta a cabeça, olha pro goleiro, se marcar a vantagem vai ser aumentada. Foi dele! Com calma pra ampliar a vantagem. Que categoria nesse pênalti. O goleiro foi bem, adivinhou o canto, mas não teve jeito. Agora eles têm 3 gols de diferença. Bonito, malandro, bonito. Joga pelo alto agora. Os juízes.